Bom dia para todos. Gente, estamos começando mais uma semana. E eu creio que será de muita paz, de vitória, de bênção. Vamos ficar na fé, vamos ficar na obediência da palavra de Deus. Porque o Senhor Jesus é aquele que cuida de tudo. Vamos, amém, erguer a nossa cabeça. Eu sei que vocês estão aí preocupados, estão chateados, mas olha, não tem o que fazer. Tem que esperar em Deus, como diz lá no Salmo 40. Esperei com paciência do Senhor. Então, vamos ficar na paciência, vamos aguardar no nosso Criador, porque Deus é o Criador do céu e da terra e do mar. Amém? Tudo Ele pode fazer. Ele abre porta onde não tem porta. Ele abre janelas onde não tem janelas. Ele abre caminho onde não há caminho. Então, vamos manter a calma. A semana apenas está começando, mas a vitória já está se aproximando. Tá bom? É uma coisa certa. Em breve esse vírus está acabando, o isolamento está acabando, então vamos ficar, amém, na espera, porque Deus, Ele é tremendo, Ele é maravilhoso, Ele é bom, Ele cuida, Ele zela do seu povo nessa terra. Fica vocês com essa pequena palavra, que Deus o abençoe, até mais, tchau, um grande abraço, fica com Deus.